Fala galera, acho que todo mundo tem saudade do barulho do Fórmula 1 aspirado, né? Aquele barulho do V10 ou mesmo do V8. Eu não esqueço eu subindo a Avenida Interlagos, enquanto estava rolando o treino já, escutando muito de longe aquele barulho, era inconfundível. Às vezes, quando abria box, o treino assim, estava do outro lado do autódromo, você já escutava o barulho dos carros saindo do box, assim, era uma coisa impressionante. Outra coisa também super legal era a redução, né? Quando ele freava a desaceleração do carro, assim, já impressionava, ainda misturava aquele barulho estourando, assim, era muito legal. O controle de tração também era muito da hora, tipo, parecia que o motor tava falhando, mas era muito louco. E aí depois em 2011 ainda veio a Red Bull com aquele escape no difusor e fazia esse barulho. E aí em 2014 veio a era turbo, né? E tecnicamente é muito legal, a era híbrida é muito complexo, é top de linha como a Fórmula 1 tem que ser, mas o barulho passou disso. Pra isso. Mas a partir de 2016, a organização da Fórmula 1 fez uma mudança no regulamento que deixou um pouquinho mais interessante o barulho. E aí, não sei se vocês já repararam, mas eu, depois que comecei a reparar, eu comecei a ficar um pouco mais interessado. E o barulho é esse aqui. Percebeu? Vou colocar de novo agora com uma imagem para te ajudar a perceber. Esse barulho parece um avião a jato, né? A impressão que dá é um barulho muito estranho, não tem nada a ver com um barulho de motor a combustão. Esse barulho é o wastegate abrindo. Então quando a wastegate está aberta, os gases saem diretamente para a atmosfera. Tem hora que é muito nítido. Olha essa da Ferrari na Hungria. Agora, o que é esse barulho? Vou mostrar para vocês. Então tá aqui um esquema do powertrain da Fórmula 1. Esse aqui é um print de um vídeo que está no canal do YouTube da Mercedes. Eu deixei o link aí na descrição. O próprio engenheiro da Mercedes explica isso aí muito melhor que eu. Basicamente é o seguinte, tá aqui a transmissão, certo? Vai ligado nas rodas aqui. Esse aqui é o MGU-K, né? É o motor elétrico que está ligado direto na transmissão. Ele recupera energia nas freadas também. Era o Carriage antigamente. Aqui está a bateria e aqui o conjunto de turbocompressor, certo? Aqui é o turbocompressor que comprime o ar que vai para o motor. Aqui está a turbina que aproveita os gases de escapamento. E bem aqui no meio, entre eles dois, está o MGU-H, que é um motor elétrico que ele tanto recupera energia do escape, quando a turbina gira ele e gera energia assim, ou ele também gira o turbocompressor até para tirar o turbolag. Então, quando um Fórmula 1 vai para a volta de classificação, ele está com a bateria toda carregada, ele quer desperdiçar zero energia e usar toda a energia disponível, né? Tanto da gasolina, que vem do tanque, quanto da bateria aqui. Então, quando um Fórmula 1 vai para a volta de classificação, eles abrem o wastegate para roubar o mínimo de energia possível e o MGU-H vai girar o turbocompressor sem usar essa energia que vem do escape. Por isso que faz aquele barulho lá. E aí talvez alguém vai pensar, mas por que eles não usam a turbina para gerar mais energia? Porque essa é a conta que eles fizeram e perceberam que assim é mais potente, né? Não necessariamente é mais eficiente. Lógico que está sendo desperdiçada energia ali, mas a volta de classificação é uma só. E bom, assiste o vídeo aí da Mercedes que vocês vão entender. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Eu acho muito legal esse barulho. Depois que eu comecei a reparar, eu não consigo mais parar de reparar. Eu acho muito legal. Esse powertrain da Fórmula 1, infelizmente não tem mais o barulho que tinha os aspirados, mas
é muito mais complexo e é como tem que ser a Fórmula 1 mesmo, na minha opinião. É a top de linha, não é uma coisa que a gente tem num carro ali qualquer, né? E aí, fique um pouco mais com algumas imagens aí desse barulho.